Bom dia, galera. Meu nome é Derlan Clavico. Essa semana eu fui trocar o pneu do carro. Ó, é um Celta. E o rapaz falou pra mim que a roda traseira tá com o rolamento arrancando. Então eu vou mostrar pra vocês aqui como é que a gente faz pra tirar, pra lubrificar esse rolamento aí. Coloquei aqui, ó, o macaco no lugar indicado, tá vendo que tem uma setinha? Ó, tem uma setinha aqui, ó. Você tem que colocar bem na reta da setinha. Coloquei o pneu ali com a de segurança, caso o carro pode acontecer de cair, pra gente evitar um acidente aí. Eu vou tirar essa tampa aqui. Aqui dentro tem uma porca, tá? Ó, não precisa tirar a roda, certo? Tirar a roda aqui separado para depois tirar lá. Se eu tirar aqui, a gente vai ter acesso à porca, ela vai sair com tudo. Eu vou dar uma paradinha aqui, só para me tirar, e eu já mostro para vocês aí. Galera, eu tava olhando aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu fui mexendo no pneu. Ele tá fazendo um jogo. Eu mexo a roda assim, ó. Ela fica mexendo assim, ó. Provavelmente deve estar com uma folga aqui no esse rolamento, tá? Essa tampinha sai super fácil, ó. Tá vendo? Eu tô usando esse alicate porque é o que eu tenho aqui agora. Ó. Fácil, fácil. Olha como é que tá a sujeira aqui. Eu vou tirar esse contrapino aqui. E vou tirar essa porca, tá? E eu já mostro pra vocês aí. Ó, deixei já facinho pra tirar aqui pra mostrar. Tá? Puxou. Ó, eu vou dar uma limpadinha nela que eu vou usar ela de novo, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou tentar dar uma apertada aqui, porque a porca parece que tá meio solta, ó. Vou encostar um pouquinho o rolamento, tá? Calma aí que eu tô só segurando com a mão e apertando com a outra. Ó, acabou a folga. Então, era só falta de aperto mesmo. Mas ele tá duro. Agora o que eu vou fazer? Eu já sei que não tem rolamento. Tá com folga, né? Era só um ajuste. Agora eu vou desmontar, tá? Vou fazer o quê? Eu vou soltar essa porca. Ó. Aqui, saiu fácil, ó. Era pra ela sair na mão, tá, gente? A porca desrosqueou na mão, rosquei na mão, tá? Na mão que eu falo é assim, ó. O dedo mesmo, você... Saiu. Ele tem uma travinha aqui, ó. Uma roelinha lisa. Depois que eu puxar ela, ele vai sair tudo junto. O que eu vou fazer? Ó, com a mão a roda vem. É que eu tô segurando com a mão só. Vou puxar pra vocês já. Saiu. Ó, situação. Entrou água. O retentor aqui, ó, não vedou direito. Por dentro. Eu falei pra vocês, a roda sai inteira. Você economiza tempo. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tirar o rolamento aqui. Pera aí, deixa eu só virar aqui. Ó. Tem um rolamento aqui. Nossa, que ele prendeu. Nossa, ele tá preso. Eu vou ter que dar uma batida dele de lá pra cá. Pra me tirar. Pera só um minutinho. Deixa eu pegar uma ferramenta aqui. Galera, é o seguinte, ó. Só com essa chavinha aqui eu fiz assim, ó. Ele já saiu, tá? Não precisei bater lá não. Mas ó,
rolamento tá travado. Então o que eu vou fazer? Vou conectar outro lado. Agora eu vou lavar essa peça e vou mostrar pra vocês como é que faz pra engraxar depois. Dá um tempo que eu vou lavar lá. Eu tenho um pouco de querosene aqui. Eu vou lavar e já mostro pra vocês. Ó, aí gente, ó. Eu lavei o rolamento. Agora eu passei uma graxa. Limpei aqui com um pano pra tirar toda a graxa velha. Mostra bem aqui, ó. Aí, colocamos o rolamento. Então, vou tirar um pouco desse onde vai aqui. Ó, o rolamento tá rodando solto, tá? E eu vou colocar o retentor aqui, ó. Ó, vou usar a ferramenta que eu tenho, tá? Mostra bem de pertinho aqui, ó. Bem aqui pertinho. O rolamento, ó, retentor, ele fica bem rente, né, a campana. Esse lado tá pronto, vou virar a roda. Tá? O outro lado, ó, limpei bem também, que é o que vai esse rolamento, que ele tava travado. Vou pegar bastante graxa, tá? Passa bastante. A gente põe também aqui dentro. Aqui dentro. Minha perna. Cheguei aqui. Ó. Mostra aqui. Que Aí legal. eu vou colocar aqui. Tá? Pode ver que aquela hora tava travado com a graxa suja. Agora tá destravadinho. Como ele rodou um pouquinho lá, a gente passa mais um pouquinho de graxa. Certo? Pai. E a gente faz mais um teste, ó. Falei Então, o ó. salão ali. Ele tá soltinho, certo? Ó. Tá soltinho, soltinho. Agora nós vamos limpar aqui. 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 Aqui a gente dá uma limpada aqui também para tirar esse excesso. Já pra vir com a roda pronta aqui agora. Já tá pronto ali. Pausa. Pausa.